Salve, rapaziada, tô aqui no meu Celta aqui 2010. Vou dar uma dica pra vocês aí, pra você que tem difusor aí. Eu tô sofrendo um pouquinho aí, descobri o problemazinho do difusor aí. O meu aconteceu isso, não sei, às vezes pode acontecer disso também. Eu botei um difusor nele, aqui já tem 1 ano e meio, acho, mais ou menos, quase 2 anos já, difusor. O meu desse modelinho aqui, comumzinho mesmo. Eu tava sofrendo ele com barulho de lata, entendeu? Tive que arrancar aqui, ó. Cano aqui, lá na frente também arranquei fora. Aí eu tava sofrendo com esse problema aqui, depois de um tempo. E vai ficando com barulhinho. Até amassei ele aqui, tá tudo amassado, bati. Aqui tem essa borboleta aqui, ó. No caso, essa borboleta aqui que faz barulho. Vou mostrar pra vocês onde que faz barulho. Então, rapaziada, aqui eu tirei a máquina aqui do vidro aqui, ó. Essa máquinazinha que eles usam, que é máquina de vidro e tal. Fica até essa aqui, chave agarrada aqui. Então é o seguinte, depois de um tempo, o meu foi assim. Depois de um tempo, ele começou a fazer um barulho. Assim, ó. Se acelerava, ele ficava com o negocinho, ó, batendo aqui toda hora, assim, ó. Se acelerava, eu jogava primeira, segunda, terceira, quarta, começava no barulhinho chato pra caramba. Dentro do carro, já agoniado, mexi pra lá, mexi pra cá e nada. Aí hoje eu consegui resolver o problema, isso aqui, ó. Tem uma folga, na verdade. Depois de um tempo ela fica com a folga. Quando você compra novo, não tem essa folga. Quando você compra novo, tá novinho e tal, bonitinho. Essa folga fica. Então e aqui, ó, ele só pega um pedacinho aqui, ó. Porque a máquina de vida, e não entra tudo, ó. Pode ver que tá até uma marcazinha aqui, ó. Que ele vai aqui assim, ó. Ele vai aqui. E aqui vai uma palca grandona aqui. Parafuso. Então qual foi a solução que eu arrumei? Consegui. A solução foi isso aqui, ó. Botei 3 arruelinhas. Botei a que eu tinha em casa mesmo. Um arruelinho de pressão e 2 arruelinhos comum. Botei aqui dentro aqui, ó. Dá pra ver aí. Botei o contrário. Tem que ser a arruela de pressão para baixo. Dá um pause aqui que tá complicado de filmar e coisa junto. Então, rapaziada, eu botei aqui as roelinhas aqui, ó. Dá pra ver aqui. As roelinhas aqui dentro. Botei aqui pra poder tirar um pouco da folga aqui, ó. Tá vendo que ele tá continuando com a folga ainda. Mas depois que eu botar essa máquina aqui, ó. Essa máquina aqui e apertar com o parafuso, vai ficar sem folga nenhuma. Eu vou apertar aqui e depois mostro pra vocês aí. Porque não tem ninguém gravando comigo aqui. Então daqui a pouco eu mostro pra vocês aí. Então, rapaziada, voltei aqui. Já botei o pé no lugar. Pode ver que não tem folga. Ó. Não sobe nem desce. Tá filé. Então é isso aí, rapaziada. Você que tem um difusor aí, ou tá querendo botar um difusor. Depois de um tempo ele perde ele fica assim de esqueminha aqui. Ou você pode soldar levar num cara aí que mexe com acabamento, mandar soldar um roelinho aqui, ó. Um roelinho aqui que vai parar de fazer o barulho. Também pode ser. Esse foi o jeito que eu fiz aí. Vou botar as coisas no lugar aqui. Tirei todo o lugar aqui do carro aqui. Pode ver, tá tudo fora. Aqui tudo, poder mexer. Porque essa parte de mim não tentei tirar, bati, ó. Pode ver que tá até amassado aqui. Cheguei até a amassar aqui, ó. Parte minha que ficou coisa. Que meu difusor aqui, ele faz uma curvinha aqui, ó. Depois que eu tiver botar um lugar aqui, eu vou mostrar pra vocês como o meu difusor fica no meu carro aqui. Então, rapaziada, acabei de botar aqui com a descarga, tudinho aqui. De maior trabalho. Daqui a pouco eu vou levar um cara ali poder passar uma massinha que bota com a descarga ali. Depois o difusor meu tá ali, ó. A pontinha dele, ó. Vou acelerar pra vocês verem ali. Ó, tá original, tal. Vou ligar o difusor agora. Ó, o difusor meu liga um botão aqui, ó. Embaixo.
aqui já no pé mesmo, ó. Então, rapaziada, esse foi o vídeo aí. Espero ter ajudado alguém aí. Precisou aí, tá aí. Tamo aí meu carro aí e tal. Tem realmíter, vacômetro e temperatura do broco ali, as coisinhas e tal. Botãozinho aqui, pá, filé. Isso aí. Valeu.